Contagem regressiva, gente, para 2022. Estamos na Praça La Comédie, aqui em Montpellier, na França. Cheio de restrições, foi cancelado o show de Ano Novo por conta do Covid. Mas mesmo assim, tem algumas pessoas na praça, esperando da meia-noite, que não pode ter fogos. Vamos lá, contagem regressiva? Dá tempo? Começaram a correr, vamos ver. Ai, deixa eu saber. Vamos lá. Ah, é porque não podia fogos, por decreto. Ah, eu sou bexigas. Por decreto, eles cancelaram, né? Então, não pode, são bexigas. Ah, tem fogo sim! Olha, é bem capaz eles serem presos, né? Estamos aqui... É verdade. Estamos aqui na expectativa. Vamos ver. O pessoal tá animado, gente. Que 2022 seja bem melhor do que esse ano. Feliz ano novo.